né, essa pessoa que está citada aí. Fizemos esse passeio turístico e fomos conhecendo, era pessoas da alta Sim, sociedade, era um evento profissional, era um evento falando sobre negócios, sobre a divulgação do país, né, sobre as culturas do país. E depois terminou nessa disco, como se fala lá, numa danceteria, na Danceteria. noite, uma das mais famosas lá de Portugal, que é num bairro bem requintado. Falaste que é 1.000 euros, 1.000 euros ou 1.000 dólares a entrada? Não, 1.000 euros é a entrada. E dependendo da pessoa, indiferente sendo heterossexual ou homossexual, o que for, ou transexual, eles não deixam entrar. Como é que eu posso dizer? É um lugar muito selecionado, justamente por causa da posição social das pessoas que vão, então assim, eles não deixam entrar, indiferente se tu tem Aí dinheiro ou há não. sim, há uma Não, discriminação. eu acho que sim, mas não pelo meu fato, ou das Sim. transexuais, ou enfim, no Mas mundo pelo fato de ser geral, de conhecido ou não, LGBT. né? Não, Se sim. eu juntar dinheiro e for lá para trás, não vão deixar eu entrar. Não sei, tu como tem, aparentemente tem aparência, ou descendência italiana ou alemã, não sei. Alemã, alemã. Então há um Já preconceito, vi. Ah. principalmente com as pessoas. Indiferente do mundo da sua posição social. Então, assim. É um preconceito, mas de etnia, pelo que eu De vi. etnia e Isso é de. gravíssimo, é xenofobia. Xenofobia, sim, com certeza, mas só o que acontece? Portugal Ô, ainda é um Gisele, país eu acho católico. que. Não, católico não é um país. Católico só no nome, Eu porque acho que é uma lá. patifaria isso, entendeu? Porque Seguramente. os famosos vão lá, possivelmente eles vão ser passivos na relação, né? Eles pintam de macho na publicidade, na propaganda. E eu acho que isso aí é muita safadeza, né? A discriminação por gênero e etnia, né? Eu não digo safadeza, eu digo assim, a pessoa é como desde os tempos, como eu falei, que a gente ninguém sabe o que é, a pessoa quer descobrir o que que o seu corpo está pedindo ou necessitando. Sim. A pessoa procura, né, geralmente à noite, com certeza, onde, por exemplo, homens casados, separados, tanto mulher, tanto, enfim, Sim. em qualquer tipo Que é um de. direito que as pessoas É um têm. direito que a pessoa tem, se é casado ou se não é, ou solteiro. Então, por isso que eu não divulgo o nome, deixo bem claro que as pessoas que estão solicitadas, que estão sendo citadas aqui na rádio, eu não tive nenhum contato, só amigável, Sim. né? As Depois pessoas as que ela está pessoas vão falando pensar. são os famosos, né? Sim. Cristiano Ronaldo, tu conheceu o Messi também. Sim, conheci, O mas nada Ronaldinho de Gaúcho, homem. aliás, o Ronaldinho Gaúcho é uma grande decepção depois que se exibiu na internet. Cristiane Rodrigues, tu não esperava aquela decepção, que coisa minúscula, né? Agora eu sei de onde veio o Ronaldinho. O inho do Ronaldinho a gente sabe, né? É um A bilauzinho. Gisele está dizendo aqui que não viu. A Não, eu Gisele não não vi porque eu viu, tava. nem ao Essa vivo, não reportagem. viu ao vivo. Não, eu fui ver depois agora. Aqui no Brasil eu não vi. Eu tava Aliás, na Ronaldinho Gaúcho, Alemanha, quando acho. estava em Barcelona, era um notívago de carteirinha, né? Ele